Será que existe número quente e número frio na roleta? Essa é uma boa pergunta, né? Meu nome é Fred Azevedo e nesse vídeo eu vou te dar a resposta. Indo direto ao assunto, não existe número quente e número frio na roleta. Tá, como assim não existe, Fred? Se ele bateu várias vezes, ele é quente. Não, isso é verdade. Ele tá batendo, por acaso, vezes repetidas. Ah, e o número que não bateu, ele é frio. Bom, tudo bem, então tá, vamos chamar de frio. O que que é o problema disso? É você acreditar que porque um número bateu 10 vezes seguidas, ele vai bater a 11ª. Ou porque um número ainda não bateu, a chance dele bater é maior. Não existe isso. Baseado na estatística, gente, cada vez que a bolinha roda na roleta, a chance de cada número bater é a mesma. Ponto final. Então, número quente e número frio existe só para diversão. Porque no fim do dia, o número que vai bater ali na roleta, ou no fim de cada rodada, ninguém sabe. Se soubesse, se desse para prever, não era um jogo de azar, né? Era um jogo técnico. Mas não é, gente. Não se iludam. A roleta é um jogo de azar. E cada vez que gira a bolinha na roleta, a chance de cada número bater é a mesma. Pode ter batido 20 vezes o mesmo número. Isso não significa nada. Na próxima vez que a roleta girar, pode bater de novo e pode não bater, certo? Então lembre-se, roleta é um jogo de azar e não existem números quentes e frios, pelo menos não em uma forma que possa te ajudar a tomar uma decisão na hora da aposta. A sua aposta vai ser tão boa como qualquer outra.